바로 9학년 E agradecimento do TFG. Opa, seu mestre, Patão, nosso muito obrigado. Estamos aqui na décima edição do Champion Fries. Muito obrigado mais uma vez, senhoras e senhores, pela presença. Representando a equipe Cícero Team, Thaís Caroline, do Cobre Azul. Passando nesse momento pela vez. Foi ele do lado, tá bom? Obrigado. Nossa, amigo, difícil. Senhoras e senhores, representando a equipe Templo da Luta, convidamos Carmen Martins. Carmen Garcia. Carmen Macias, equipe Templos da Luta, do Cobre Vermelho. A Carmen Macias, equipe Templos da Luta, também passando pela Cris. Teremos três rounds. E com o óbvio do central, mestre Jorge. Toca animal. Assistindo a luta. Agora sim, senhoras e senhores. Representando a equipe Cícero Team, no Cobre Azul, com vocês, Thaís Caroline! Representando a equipe Templo da Luta, senhoras e senhores do Cobre Azul, Carmen Matias! Preparado? Vai! Vai,
Ministério, senhoras e senhores, por decisão dividida, a vencedora do combate, representando a equipe